Tá piscando, man. Tá piscando, man. E aí, galera, beleza? Tudo jóia? Vamos aqui fazer a troca dos alto-falantes da porta da BMW. Eu vou... Peguei o tripézinho aqui. Vou fazer um lado só. Espera aí, galera. Deixa eu baixar o som aqui. Vou fazer essa porta aqui filmando pra vocês. Depois as outras três é repetição dessa, então não tem porquê, né? Fica, senão o vídeo ia ficar muito longo. Vou tentar aqui filmar pra vocês. Talvez o áudio não fique 100%, porque o tripé tem que ficar um pouquinho afastado. Vou tentar chegar mais próximo. Vamos ver o que rola aí, galera. Aguenta aí. E aí, vamos que vamos? Vamos lá então, galera. Agora a ideia é desmontar a porta, tá? Minha maior preocupação é esse puxador de alumínio aqui, que por ser metal e muito fino, né? É um alumínio escovado bem fininho. Qualquer marquinha, qualquer forçadinha errada aqui pode dar merda. Vou fazer a sequência que eu vi nos vídeos lá da Bob Sound no YouTube. E vamos ver o que rola aí. Ferramentinha original dos caras. Vamos lá. Pegar aqui a espátula de nylon. E a primeira coisa é tirar essa peça, soltar os dois parafusos Torx que tem aqui dentro. E depois fazer a... É tudo com clips plástico aqui, é bem tranquilo. Saco a porta, desligo os fios. E aí a gente vai retirar esse acabamento aqui. E como vocês podem ver, ó, ele é fechado, não tem nada pra pôr o Twitter aqui. Vamos lá. Ele tem um pequeno furinho aqui embaixo. Eu já destaquei a primeira parte, tá? E agora eu tenho que tirar a parte de cima. Com o dedo aqui. Chegou uma ferramenta que faltava aí? Chegou o Cuco aqui, tá gravando. Tô vendo. E aí? Tô aqui na... Ah, não é nem o meu. Beleza, mano. Beleza? Valeu. Fala aí, Gabi. Os carros acho que só chegam um segundo. É? É. Pronto, galera. Consegui tirar. Intacto, sem nenhuma marca. Ok, perfeito. Vamos a outra peça. Uma Torx aqui, acho que 5. 4 ou 5. André trouxe o estilete pra mim, tava no laboratório. Vamos ver aqui, galera. Isso, é uma Torx T20. Vamos lá. Vou soltar aqui agora os dois parafusos Torx. Ok. Um parafuso sem arruela. Vou tirar o outro aqui agora. É engraçado, cara. O poder do YouTube é muito engraçado. Eu assisti esse vídeo do cara desmontando a porta da BMW umas 20 vezes, sempre buscando os detalhes. Aí você acaba familiarizando tanto que parece que faz anos que eu desmonto esse tipo de porta. Então realmente te dá segurança. Eu acho a nova era, né, dessa geração, sem dúvida nenhuma, é o YouTube. E eu, sem dúvida nenhuma, sou um dos apaixonados aí e adoro esse tipo de coisa, né? Então agora a gente vai soltar os clipes da porta, tá? E aí, a hora que eu soltar todos eles aqui em volta, aqui onde fica a pestana do vidro, são clipes metálicos aqui que segura ela. Dá uma puxada aqui, ó, pá, sai tudo. Vamos lá. Fiz até um dentinho aqui nesse. Não. Torx. É muito justo, cara.
Os encaixes do carro são muito bons. Soltei uma e agora eu vou tentar soltar mais uma. Deixa eu tentar localizar onde ela é. Aqui. Soltei outra. Dou uma puxadinha aqui, ó. Seguro com o joelho aqui embaixo. Soltei. Tá solto a porta toda. Ok, galera? Agora eu puxo aqui. Pronto. Show! Show, show, show! Show! Coração tá em 6.000 RPM aqui, galera. Vou fechar aqui a porta pra não mexer na câmera. Pra vocês verem aqui. Ah, lá merda. Vou mostrar pra vocês como é a parada. Como é bem feito. Aqui a gente tem um isolamento acústico. Bem, bem interessante. Ele é bem... Parece uma espuma injetada. Bem emborrachada. Tá? Repare aqui, galera, ó. Todos os clipes plásticos tem um anel de borracha aqui, ó, pra isolar barulho. Algumas ficaram coladas na porta, depois eu vou trazer pra cá. Notem que não tem nenhum quebrado. O clipe é muito forte, muito resistente. Provavelmente são nylon, não plástico. Toda a fiação é presa aqui. Show de bola. Vamos lá. Espero que tu esteja dando pra ver aí. Vamos lá, esse aqui é bem interessante, é um encaixe. Puf, tirou. Que esse aqui é o da tranca. Agora eu vou desligar. Eu primeiro preciso abaixar o vidro para poder tirar essa moldura aqui em cima. Então antes de eu desconectar o vidro elétrico, eu vou abaixar ele. Tem que ligar a chave. Abaixando o vidro. Ok. Desligando a chave aqui. Ok. Eu tenho aqui uns clipezinhos plásticos. Aqui eu tenho os plugs dos LEDs, né? Eu tenho LED na porta, em cima da maçaneta. E tenho LED que ilumina o chão também, tá? Então eles são presos no papelão. Eu tenho a chave aqui específica para tirar esses. Cara, essas ferramentas aqui foram fantásticas, me deu uma segurança danada para poder mexer, porque no vídeo fica bem claro a facilidade de trabalhar com a ferramenta certa. Fala aí, garoto. Vamos aqui. Tirei aqui os plugs. Quer aparecer na televisão? Tá filmando. Tirar aqui o plug do LED. Está lá na varanda, lá na frente. Ok. Vou tirar aqui o plug do LED de baixo. Certo? O LED de cima. Aqui é da janela do vidro. Que eu só empurro aqui, ó. O que tu tá fazendo, rapaz? Vamos lá, galera, que eu precisei soltar o painel da tem uma tomada aqui. Uma trava. Cara, até a tomada parece coisa de injeção eletrônica do vidro elétrico. Tem uma trava para tirar. Se liga aqui, ó. O vídeo da... Vou mostrar em detalhes aqui para vocês. O vídeo da Bavo Sound no YouTube é uma 2012. Esse carro é 2014, então já tem uma diferença no plug. Cara, se liga aqui, ó. Os pinos são mega finos. Você coloca, vem e trava. Perfeito, cara. Esses são os detalhes que faz você ver por que o carro é tão bom. Então aqui, ó, puxa a travinha. A própria travinha saca. Parece plug de módulo de injeção eletrônica. Fantástico. Pronto. Vou puxar aqui meu papelão de corda. Ok. Intacto. As borrachinhas que eu falei, galera, ó. Eu vou
Agora eu vou tirar as borrachinhas, vou voltar aqui para os plugs, para os pinos aqui de trava, e aí eu já volto para a gente tirar a moldura aqui do tweeter. Aguenta aí. Apesar de tenso, foi muito tranquilo. Se você ficar imaginando que o carro é caro, que o carro é complicado, que de peça é foda, aí você acaba fazendo merda. O negócio é você relaxar, ter segurança no que você está fazendo, saber o que você está fazendo. E é por isso que mais uma vez eu vou enaltecer aqui o YouTube, por proporcionar essa experiência única de você compartilhar conhecimento de uma forma gratuita, sem segundas intenções aí. Muito bacana. E a minha forma de retribuir é poder mostrar para vocês aqui no meu carro a mesma situação que o gringo fez. Caso você tenha uma BMW, independente do ano, esse kit tem para todos os anos, para a gente fazer aí numa boa, sem ser explorado por ninguém. Curtam aí comigo esse visual magnífico aqui de uma engenharia alemã. Cada clipezinho desse plástico tem um anelzinho de borracha para não ter atrito entre a lata e o clipe de plástico. Isso é cuidado com a acústica aí, né, galera? Bom, vamos tirar agora aqui, ó, esse protetor. Tem uma borracha aqui, eu acredito que ele tem um encaixe simples. Tem um encaixe bem simples. Subir a câmera aqui, acho que não vou precisar subir não. Só vou deixar ela um pouco mais afastada. Ok. Ele é encaixado aqui dentro da canaleta. Ok. Ele vai dentro da borracha, certo? Aqui também tem que ser simples. E aqui, pronto, saquei. Saquei aqui a peça. Mesmo ela não tendo tweeter, ela tem o acabamento. Reparem aqui nos clipezinhos, todos com uma buchinha de espuma. Aqui atrás também. Ele é preso num clipe metálico aqui e aqui. Vamos buscar agora o original. Fantástico. Vou tirar aqui para vocês o alto-falante. É a mesma Torx 20. Três parafusinhos. O mid-ranger é ridículo. Pequenininho, eu tinha falado 3 polegadas, mas são 4 polegadas na verdade. 3 parafusinhos tortos aqui, ó. Qual que é o lance? Eles usam a própria porta como um bass reflex, ou seja, a porta vira uma caixa de som. E é por isso que tem uma eficiência tão grande num alto-falante tão pequeno. Olha o tamanho do ímã, galera, ó. Se liga, eu vou tirar aqui a tomadinha. Presta atenção aqui no polo. Tirei aqui a tomadinha. Olha isso, galera. Reparem nos cuidados, né? Tem uma borracha de silicone aqui atrás, pra ter uma perfeita vedação aqui. E é muito pequenininho, cara. Parece um alto-falantinho de rádio, de radiolinha aí. Né? A espuminha que faz a vedação perfeita no painel de porta ali, né, na telinha. Mas é muito pequenininho. Vamos comparar agora com o Bav Sound. Aqui, ó, um mid-ranger Bav Sound.
aqui, ó. Agora dá para ter uma real ideia, né? A diferença de peso, ele é duas vezes ou mais pesado, né? O cone aqui é de fibra de vidro, com a borracha de suspensão invertida bem mais grossa. E aqui dá para vocês verem aí a diferença. Ok? E agora eu vou colocar o acabamento com o tweeter primeiro. Depois eu já vou fazer o tratamento acústico aqui com aquela manta. E já colocar o alto-falante, remontar a porta e ver o resultado. Aguenta aí que eu vou lá na Jurema buscar os acabamentos do tweeter. Originalzinho BMW saindo o cabaço. Aguenta aí, galera. De volta aqui, galera. Tô aqui com o acabamento agora. Eu já tinha mostrado pra vocês no vídeo anterior, né? O acabamento vai na porta aqui, né? Com o alojamento pro tweeter. Vou colocar o tweeter primeiro, fazer o encaixe aqui, já dá um visual bem mais requintado, bem mais legal. Deixa eu pegar lá o tweeter. Vamos lá. Vamos lá. Quem disse que o Faverani mexe só com carro velho? Tá aí. É nóis. Aqui estão os capacitores, né? Aqui, os tweeters maravilhosos, hein? Em alumínio CNC. Ok. Depois vocês podem olhar aí no... darem uma olhada aí na internet e procurar ver o tweeter original da BMW, mesmo o Harman Kardon, é ridículo, de pequenininho, de plástico. Então vamos lá, colocar o bichão no lugar. Cuca não tá comigo, tá tendo prova hoje, tem teste do Enem, então realmente ele tá ocupadão aí. Deixa eu ver aqui a posição do fio, se eu vou poder fazer o que eu tô pensando. Fazer um corte aqui para passar o fio por dentro, que o fio é o fio da afiação do Bob Sound é muito mais grossa do que o fio original, então eu vou cortar caminho aqui por dentro do isolante, de modo que eu passo o chicote no caminho mais curto. Fiz um pequeno cortinho aqui, ó. Vamos colocar o tweeter no lugar. Essa por cima. Ok. Vamos nessa posição. É um pouco tenso, mas é divertido.
terceiro lugar. Reparem aí o acabamento, né? Muito parecido com o anel, né? Dos contornos do velocímetro, do contagiros. Vou colocar aqui agora. Onde eu fiz o rasgo para passar o fio. Vai lá. Ok. Vamos passar o fio aqui por dentro desse caminhozinho aqui, né? Original. Aquelas coisas que só o dono sabe, mas é importantíssimo, né? Eu adoro. Fique tudo no padrão, ok? Adesivinho no lugar, fio passando no lugar original, isolamento travado. Aqui vou colocar o bichão no lugar. Vamos lá. Fala aí.
galera como é que encaixa a borracha aqui do outro lado. Tô meio quieto aqui, galera, porque eu tô concentrado aqui, focado, mas aguenta aí. Vai rolar. Aqui tá ok, encaixado. Acabamento no lugar correto. Encaixa encaixadinho. Olha aqui. Chicote aqui, né? Twitter. Ok, galera, já está com um novo acabamento, perfeito, nossa, que diferença. Agora aqui é voltar o papelão da porta no lugar,
tudo certinho, sem problema. Até agora correu tudo bem. Muito bom. Tudo certinho. Eu gosto de checar sempre tudo para ver se não tem nenhuma borracha mordendo, mal encaixada, para depois não colocar forçando alguma coisa. Mas tá aí, ó. Companhia, dá pra ver? Muito bacana. Tudo certinho, acabamento perfeito. Vamos lá. Vamos lá, até agora tá rolando, hein? Olha aqui, colocar Mid Ranger no vídeo. O cara, o gringo lá, coloca tudo no lugar para depois ligar o som. Eu acho que eu não tenho esse sangue frio todo. Prefiro checar e rechecar antes de botar o papelão da porta. Então vamos lá. A gente tem um plug macho. Não tem como colocar errado. É a prova de burro. A prova de Marcelo. Então vamos lá. Vai no Mid Ranger, do Mid Ranger pro Twitter. Vamos fazer agora o isolamento acústico. Bem tranquilo, vamos lá. Até agora tá rolando super bem. A ideia aqui é isolar essa lata, eliminar a vibração, pois o alto-falante é bem mais pesado. A gente evita aí que ele tem algum ruído que a gente não queira. Então eu vou tentar marcar o ruído aqui de forma que eu consiga cortar depois. Devia ter trazido a tesoura. Padrão aqui, marcar esse padrão e depois eu venho recortando. Vamos ver se rola.